Fala, minha gente, mais uma vez aqui é o Luiz Santos falando, a partir do estado do Arizona. Galera, tô aqui agora, vim aqui visitar uma amiga. Olha o cara ali jogando golfe. E aí eu perguntei se porventura podia, eu posso entrar aqui e tal, tirar foto, de repente filmar. Eles falaram para mim, claro, claro, sem problemas, tá? Claro, você pode fazer isso sim, pode entrar. Tem ali um salão de festa para casamento. Vou ver se eu consigo ir lá. A galera jogando, sensacional, olha lá. Esse cara aqui, ele arruma, tá arrumando e tá jogando. Os caras que têm grana, né, gente? Os caras que têm grana, porque normalmente quem joga essa parada aqui que tem muita grana, né? Normalmente aqui para você entrar e filmar, fazer essas paradas todas, segundo o que o cara falou para mim, é que você tem que tem um membership, sabe, um cartão para se tornar membro, pagar mensalidade. Mas aí ele fala, ah, mas começou uma vez, né? Então, só hoje você tá vindo aqui, pode vir, pode entrar e tal. Mas a minha amiga falou, não, não, isso aqui tá aberto ao público. Bonito, né, gente? Fala sério, bonito pra caramba. Né? E ah, uau! Fala sério, bonitão, velho. Olha isso, mano. Nossa. É isso aí, gente. Arizona é um estado quente? Sim, de fato é. Faz muito calor pra caramba, faz um calor pra dedéu. Mas em contrapartida, olha isso, cara. Ali aquele é o salão, o salão de casamento. Ali, ó, a galera vem trabalhar aqui e tal. Tá frio pra caramba. Ontem à noite, meu Deus, eu mal dormi, mal consegui dormir, gente. Muito frio. Vocês não têm ideia. Muito, muito, muito frio. Frio pra caramba. Eu tava de coberta, uma blusa, duas jaquetas. Jaqueta big, sabe? Grande mesmo, bem, bem, bem potente, mas mesmo assim eu tava tremendo. De calça jeans ainda. De meias, mas eu tava tremendo pra caramba. Não consegui dormir, gente, na boa. Acho que dormi, sei lá, tem umas 2 ou 3 horas. Depois acordei, tipo assim, a mente não conseguia mais, sabe, apagar aquela imagem da águia ali. Eles têm aqui esse lago. Maravilha, muito bonito aqui, gente. Bonitão, né, meu? Olha isso. Não é verdade, galera? É isso aí. Pois é, então, ó.